ai! Fala galera medonha, bem-vindos a The Conjuring House. Vamos lá então, aquelas bonecas assassinas não deu pra matar no último episódio. A gente vai tentar morrer aqui mais umas 90 vezes e aí uma hora a gente vai passar. Ó, agora tem que economizar. Caraca, aqui é muito tenso, galera. Muito, muito tenso. Opa, funcionou? Boa! Tá, agora é só cuidar pra não morrer, porque, galera, eu já morri muitas vezes. É muito tenso. Mas acredito que ainda vai ter mais boneca aqui, né? Tá, a perna, o fator de cura voltou, eu acredito. Tá, peraí. Ih, não acabou. Não acabou ainda porque eu não consigo carregar minha lanterna. Tá, então, faz o seguinte, vem por aqui. Aqui, pega. Carrega. Boa. Bom, eu sei que a bruxa vai aparecer aqui, né? Save, por favor, jogo. Eu nunca te pedi um save como eu tô te pedindo agora. Aqui, vai. Ai, coisa boa, boa. Agora a gente pode aliviar respirando, né? É o que eu tô falando, já tô louco já. Tá, eu tô, tipo, muito no porão, né? Ah, tem bicho aqui, deve ter aqueles bichos que... Ok, mas eu tô muito sem bateria também. Tem uma bateria melhor aqui? Não sei, pegar uma bateria verde? Ou é Duracell? Vai durar mais isso aí? Não sei. Tá, vambora, vai. Bateria é bom. Pega a bateria. Aqui dá pra ir? Dá pra ir. Mas por ali, dava pra ir também? Creio que sim, né? Aí eu fico na dúvida no caminho, ó. Tá, aqui tem um portão pro inferno. Opa. Lê aí, vai. Lê, campeão. Lê. O portão negro. O portão escuro, na verdade. Velas, símbolos do demônio. Estranhas pessoas usando máscaras esquisitas e capas. E a minha esposa estava na frente. Algumas vozes fazendo algum tipo de encanto, segurando livros, com algumas ferramentas que eu nunca vi antes. O que era aquilo? Perguntei a mim mesmo. Até que eu vi um corpo humano, né, real, no centro deles, cheio de sangue. Estão sacrificando pessoas? Isso é um culto satânico? Essas pessoas vão desaparecer? Eu queria que eu pudesse acordar desse pesadelo. E aí tu descobriu que a tua esposa era uma bruxa. Tá, eu sei que tá... Ok, eu entendi que tem. Que tá preso. Tá, tem que achar a chave da cripta. Olha, aqui é bom que se eu pegar um... Não, pra cá. Se eu pegar alguma coisa pra se queimar, posso queimar ali, em teoria. É, mas tem um barulhinho aqui, né? Barulhinho do tipo, vai ter monstro e vai te matar. Complicado, eu diria, esse barulho. Bom. Eu escuto pessoas... Não, é barulho de um gás. Tá bom, né? Eles devem sentir frio. Peguei uma perna de uma boneca. Tá, já... Ih, caraca. Para. Não brinca, jogo. Não conseguia... Que isso, jogo. Não brinca, não. Luz é sagrada. Tá, peraí. Daqui tudo bem. Vamos por aqui. Então, né? Vamos continuar pra lá, mas eu vou dar um savezinho. Só porque eu tô com medo. Eu vou fazer cortes porque o teu baldinho tá latindo pra caramba, galera. Vou tentar cortar tudo, mas... Ai, peraí. O que? Vamos. Caraca. Lanterna cretina. Ai, bora. Isso, tem um barulho como se mexendo aqui, não? Tá. Ah, é um ou outro. Tá. Tu vai pular em mim, né? Tu vai pular que eu tô sabendo. Tu vai pular. Não pulou. Tá bom. Positivo. Tá, em algum lugar eu... Aqui estão elas, creio. Tá, tem uns pedaços aqui. Alguma coisa de boa aqui, a chavezinha. Ok, eu tenho uma perna esquerda. Essa aqui. Aqui, bota a perna esquerda aqui. Deveria funcionar, não? Botamos a perna esquerda, beleza. Aqui eu acho que tinha alguma coisa também. A gente já pega. Beleza, braço esquerdo. Por que que apaga a luz? Não sei. Não sei, não precisava apagar a luz. Não, o esquerdo pode ser isso aqui. É.
É, poderia ser bom. Já foi, beleza. Tá, eu consigo tirar dela? Não. Por que eu não arranco de uma e preencho os outros, né? Aqui tem vários quadros. Alguma coisa interessante. Ah, tem... Formando... É uma cabeça. Esse aqui tem algum... Tem olhos no ventre. É, não deu pra entender muito, mas imagino que talvez eu vou ter que copiar essas posições aqui. Pode ser. Tá, então vem pra cá, que tinha um braço. Pô, um por vez. Pelo menos podia pegar duas peças, né? Caraca, eu tô sentindo que essa mulher vai aparecer aqui. Tá. Bom, teoricamente... Vem. Tá, esse aqui... Aqui... Então... Parece que tá bom, né? Parece que sim. Tá, vamos avançando. Já vi que tem um pedaço aqui. Tá. Vamos lá. Pessoal, você pareceu um... Tô fungando pra caramba, hein? Então, desculpa aí. Tá, esse aqui é o left. Então, tem que ser nesse. Tem jeito. Eu imagino que depois eu vou conseguir mexer, né? Esperamos... Até isso tem que acertar? Talvez sim. Pra cá não tem nada, é pra cá. Cara, ai, não, é um manequim, eu acho. Esperamos que seja um manequim. Aqui dá pra empurrar? Eu não consigo empurrar isso aqui. Bonecas não são legais, a gente já aprendeu. Tá. Ai, bonequinha. Tu podia, tipo... Não sei. Espero... Parei que tá acabando a minha bateria. Aqui não dá pra dar mole. Aqui não tem nada. Aqui vai ter um braço. Beleza. Agora a gente tem que voltar. Tem que ficar indo e voltando. Tá. Aí. Onde? Boneca não, né? Parei que eu descobri uma coisa aqui, ó. Ai, boneca. Tu vai pular em mim, né? Não pulou, mas... Bom, talvez eu tenha que voltar lá, entregar e aí voltar pra cá. Bom, aqui tem alguma coisa, ó. Esperamos que não seja a morte. É, esse negócio de ficar se arrastando aqui nunca dá certo, vai. Vamos lá. O ruim de ficar com rinite, que a voz fica um pouco mais fanha. Pelo nariz. Vamos botar assim. Ai, caramba, peraí. Tá. Ok, isso é um pouco macabro. Quer ver como elas vão olhar tudo pra mim? Se liga, ó. Virei, todos olhando pra mim, quer ver, ó? Clichê. Haha! Clichêzão, hein? E agora vai ter um monstro aqui, certeza. Um cara com a foice, eu me arrebentar. Então tá, vai faltar uma cabeça e uma perna, em teoria. Bom, deu savezinho maroto. Agora a gente continua. A mulher vai começar a aparecer, porque já começou a dar a musiquinha dela. E a vida fica difícil. Não, tá. Então, por aqui não é. É meio que por aqui. Tá. Ok. Um barulho. Ai, onde? Ah, mulherzinha, é? Toma então. Toma na cara, não tem o que fazer. Tá, o negócio tá andando sozinho. Isso não é legal. Eu continuo tipo num labirinto. Ah, aqui ó, mas pelo menos aqui acho que eu vou conseguir abrir, ó. Ou não, né? Aqui. Peguei, ó. Boa. Aliás, vem por aqui, vem. Ah, eu vou ter algum lugar útil? Não tenho certeza. Eu... Creio que não. Ai, caramba! Caramba, jogo. Não faz isso não, hein? Tá. Eu só queria ir embora. Ah, que bom. Tá, eu vi que aconteceu alguma coisa. Ai, caraca. Tá, aqui tem uma perna. E eu achava que só precisava de uma perna. Onde? Pô, agora tu não me deixa mais quieto, é isso?
Não, não me deixa. Agora ela se revoltou. Ela se revoltou. E eu tô... Tem bonecas agora também. Legal. E a boneca não tá explodindo porque... Tá, vai. Boa. Boa. Isso aí. Morre. Não sei. Vai. Cabeça e perna. Nossa, tem uma cabeça lá, ó. Caraca, não é uma cabeça. Parece um fantasma. Não, boneca. Ah, que bom. Vocês viram, né? Vocês viram, eu também vi. Ah, aqui tem uma cabeça. Tá, boa. Cabeça é boa, sucesso. Obrigado, obrigado, valeu. Não, tá cheio, tá cheio. Vai. Aqui tem um braço, o braço já tá. Vai. Vai, campeão. Vai. Vai e volta, né? Vai em volta, que a mulher vai vir, ela quer te arrebentar. Ai, caraca. Toma. Ok, ela vai aparecer pra me arrebentar. Eu sei, você sabe, nós sabemos. Por aqui. Eu tô muito afim de sair dessa parte, né? Mas, tipo, muito afim mesmo. Vem, vem. Pô, tem que ser agora, né? Sucesso, vai. Ajuda. Boa. Ah, ó, falei que era um. Só isso. Não, basement key. Mas vou te falar que basement key é pra ser daqui. Ah, tá, eu sei onde tem que usar. Eu sei onde tem que usar, vamos lá. Que ela não apareça. Eu podia, de repente, salvar, né? Eu podia ser isso, inteligente fazer uma coisa dessa. Ali naquela porta vermelha do inferno, né? Tô sabendo, tô sabendo, joguinho. Tá me enganando. Ah, eu tô com voodoo. Cara, calma, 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 calma. Tá, entendi, entendi. Aonde era, eu não lembro. Puxa vida, jogou. Não, calma. Ih, ela vai aparecer. Ela vai aparecer e vai me arrebentar. Pra cá? Tinha um desses lugares aqui que tinha um... Não, não é. Opa, é sim. Já, mulher? É, eu não vou conseguir fazer. Então, ó, vai ter que ser. Porém, um desses lugares aqui... Acho que era aqui. É. Vai. Queima lá. Vamos queimar esse voodoo aqui. Vamos queimar o voodoozinho. Boa. Queimou o voodoozinho. Dá até pra salvar agora, né? Eu achava que era aquela porta ali, mas... Abri outra. Interessante. Vamos lá. Pra vocês terem uma ideia de quantas vezes se morre nesse jogo, eu já tô com uma hora, quase uma hora e meia de gameplay. E eu devo estar. Quando vocês forem ver esse vídeo, vai ter, sei lá, com 20 minutos. Vocês têm uma ideia de quanto se morre, né? Tá, carrega aí porque. Algo me diz que o terror não acabou. Aqui, pega isso. Lampiãozinho, dá pra abrir? Dá pra abrir aqui. Tem alguma coisa de boa? Tem nada. Mas já? Mas já? Não acredito nisso. Mas me dá um descanso, minha filha. Olha, eu que não gostava de usar o amuleto, né? Agora, tipo... Caramba, é muita coisa que tem, né? Tipo, é muita coisa. Tá, vou presumir que eu tô buscando uma saída. Eu não sei, mas dá pra abrir esse cara aqui? Dá, agora dá. Ok, né? Aqui é um bom lugar pra ela aparecer, me arrebentar... Não. Onde? Onde? O locker, vai. Não sei, não sei, mas aqui tem luz. Ah, presa por dentro. Ai, tá de sacanagem. Eu sei quem tá aqui. Eu sei quem tá aqui. Tu tá de sacanagem comigo, não é possível. Tu tá esteja tanto de sacanagem comigo. Vai, entra aqui. Vamos ver. Tu tá aqui, né? O cara tá aqui. Ok, eu não sei. Mas ele passa por essas portas, que eu sei que ele passa. Como? Ah, não acredito nisso. É muita sacanagem. Some daqui, mulher. Vai, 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 vai. Ok. Não.
Eu não sei. Entra aqui, vai. Caraca. Tem alguma coisa. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Caraca, corre, corre, corre. Para de desligar. Ele vai arrebentar essa porta. Eu acho. Vamos lá, vai. Peraí, esse aqui que tem que olhar? É, não sei. O que que vai fazer isso? Onde? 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 O que abriu? O que abriu? Vai, caraca, vai. Se agacha e vai. Vai, vai, vai. Eu não sei o que abriu. Confesso que eu não sei o que abriu. Tá. Abriu alguma porta secreta, mas o quê? Aonde? Não sei. Bom, eu chutaria que tem que vir por aqui, que aqui é onde ele tava. Por aqui, por aqui, por aqui. Aqui tem luz, aqui tem luz, aqui tem luz. Ah, abriu algo aqui, não sei. Abre aqui. Um locker, vai, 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 vai. Ah, não decotou. Tá, sobe, sobe, sobe. Cozinha, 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 cozinha é bom. Cozinha do amor. Bora, bora, bora. Boa, hein? Save game. Save game, por favor, joguinho. Save game, que eu gosto. Porque aqui vai aparecer bruxas. Pera aí, aqui tem um save game, não tem? Tá, lá em cima. Sobe, sobe, sobe. Não, bruxa, fica fria. Fica fria. Eu peguei alguma chave nova? Eu peguei algo novo? Tenho dúvidas. Vou ter que olhar depois. Mas a gente vai salvar pra ficar tranquilo. Puxa vida, é sério? Não. Ok, vem por aqui, vem. Bom, eu acho que... Sim, eu vim daqui. Tá, dali não é. O que tem aqui mesmo? Aqui é o banheiro? Banheiro, banheiro do mal. Banheiro não é legal, não. A gente volta. Tava com uma esperança de ser por aqui. Uma esperança boa, hein? Tinha alguma coisa aqui. Uma porta que eu não consegui abrir, não tinha? Talvez. Essa porta aqui eu já... Não, eu abri essa porta, né? Não. Bom, não quer dizer também. Tá, tudo bem. Eu tô... Mas já? Mas me deixa quieto, filha! Tá. Tá bom. Tem nada aqui, né? É, tem a morte daqui a pouco só. Não. Acho que é por aqui. Aqui eu acho que eu não fui. Opa. Pega a pilha. Pega. Eu carreguei, porque eu sou um animal, né? Ah, mas eu... Como é que é? Código. Tá, tem uns símbolos aqui. Aqui. Um triângulo. Caramba. Pera aí. Tu tá de sacanagem. Não, não, não é real. Não é real que ela vai aparecer aqui. Não é real. Cadê? Não sei, tá. Eu consigo mexer isso aqui? Não, não consigo. Tá, mas eu entendi o que tem que fazer. O triângulo, na verdade, seria dois. Ai! Tá bom, desculpa aí. Bom, por aqui. Ah, a tiazinha vai aparecer e vai me arrebentar, beleza. Oi? Lá na frente alguma coisa se movimentou. Enfim, uma coisa se movimentou lá na frente. O que é? Que isso? Que é isso? Lá na frente tem um bicho. É o demônio lá de baixo, né? Puxa vida, ele vê luz.
Se eu botar uma luzinha aqui, ele vai vir, certeza. Tá, posso passar por baixo aqui. Mas o que que eu tô procurando, né? Essa é a minha dúvida. Não sei. Tem alguma coisa aqui nessas mesas? Não tem nada. E pior que eu meio que tenho que... Eu vou ter que atrair ele. Tá, já sei o que eu tenho que fazer. Não sei como, mas tá. Ó. Vem. Vai. Isso, fica frio. Nossa, o bicho é rápido. O bicho é rápido. Tem uma filha aqui, eu acho. Tá. Ok. E? E? O que eu tenho que fazer? Pilha, tô pegando pilhas. Parece um rolo de um filme. Não, de máquina de costurar. Tá. Pelo menos ele fica parado por enquanto, né? Isso é bom. Dá pra abrir aqui? Não, não dá. Ok. Alguma coisa eu tô procurando aqui, eu não sei o que que é. Ah, agora mudou. Achei um. Tava aqui. Tá. Fica aqui, fica aqui. Oi. Tá bom, tá bom. Bom, mudou um pelo menos, né? Aqui tem bateria. Aqui não, ah, deve estar cheio a bateria, deve ser por isso. Um tava ali, o outro não. Podia estar aqui, né? Podia muito estar aqui. Não. Tem outra, ó. Beleza, peguei dois. Será que com dois eu já consigo? Talvez, vamos poder tentar arriscar o código. O problema de fazer isso que eu faço, por exemplo, eu preciso de três itens, aí eu vou lá e pego dois. Que aí o jogo dá uma bugada de vez em quando. Isso aqui que, olha, eu achava que podia estar aqui alguma coisa, mas não. Vamos lá. E não. Né, ok, estou olhando eles e não tem nada, então tá. Poste também não parece ter nada. Aqui. Boa, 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 boa. Não, vai, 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 vai. Vamos lá, só não morrer. E aí é correr para o braço, vai. Deve ser um boneco de voodoo, né? Mas esse seria o último, em teoria. Tá, então vamos lá. Então é, era 2, 3, né? 2... 3, o próximo símbolo, um olho, 2, opa, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 6, 7, 8, é, 2, 3, 4, 8, em teoria, 2, 3, 4, 8, validate, aí, boa, o que eu vou achar aqui dentro, hein, chave, ah, interessante, que chave é essa, o Finkus. Tá, ok. Eu já vi num lugar... calma aí. Aqui, vamos liberar isso aqui, hein? A mulher vai aparecer, né? Eu acho que ela vai aparecer. Por aqui, talvez? Não. Por favor, mulher, não apareça. Me deixe, né? Me deixa é bom. Me deixa ser feliz, vai. Tá, esse o... Ah, o Finkus era lá no começo do jogo, hein? É, acho que é aqui mesmo. Se não for, eu vou ter que voltar. Bom, download game, né? Se não for, aí tem download game. Mas eu acho que tem... Acho que o Finkus foi aqui, hein? Portinha. Alguma portinha. Não, tem uma porta muito... Não, não, não. Cara, ah, lá tem uma porta, lá no fundo. Abre aí, vai, vai que tem um talismãzinho. É, tá. Talismã? Não, né? Nunca tem talismã quando eu preciso, jogo. Nunca tem. Tá, é, foi aqui que eu...
Ok, essa porta aqui é boa, é o símbolo que eu precisava. Já começa com save game, vai dar bobagem. Tá, salvamos. Tem uns quadros. Ok. É um labirinto, vocês se ligaram nisso, né? É um labirinto, quer dizer que eu vou ser perseguido. Caraca, jogo, ele tem que se agachar. Vai. Nossa, é muito tenso esse labirinto. Tem uma luz ali na frente, suponho que eu tenho que ir até ela. Vamos. Não tenho convicção. Eu tô tentando chegar naquela porta, luz, sei lá o que é aquilo. Tem um papel no chão aqui. Dá pra ler? Não, não dá pra ler nada. Vai saltar alguma coisa aqui. Eu acho que eu tô andando em círculos, né? Creio que sim. Aí, boa. Tá, não vou ter a certeza fechada. Normal. Tudo bem. Tem que achar agora a chave disso. Attic key. Ok. Tá, continua por aqui, vai. Daqui a pouco vai ter um cara te perseguindo, querendo te arrebentar. Não, cheguei num ponto sem saída. É um labirinto, tô ferrado. Sem chance de sobreviver isso aqui. Opa. Ah, é o bichão. De novo? Não, não pode ser real isso. É o demôniozão, o cabra lá. O cabra. É só o cabra que tá aqui, que se guia por luz. E tô ferrado, né? Opa, vem. Eu não tenho nem ideia, mas já me perdi já. Tô perdido. Ah, aqui tem alguma coisa. Olha lá. O que tem aqui? Ai, caramba. Não, peraí. Sério que eu entrei aqui só pra pegar uma pilha? Não é real isso, né? Não é real. Tá. Ok, estou ferrado, estou ferrado. Onde? Eu não sei onde tá o bicho, mas. Pô, ele vai ver a luz, vai correr, vai me arrebentar. Ai! Caraca, jogo! Olha pra frente, campeão! Tá, o jogo quis me dizer que ele tava aqui? Caraca, galera, quase, quase que agora sim, quase foi, hein? Pega, pega, pega. Não, tá. Caraca, cueca agora foi, quase foi. Não, tá. Ok, caraca, que susto. Não, desliga a luz que tem luz aqui. Ai, caramba. Aonde que ele tá? Não sei. Ferrou, né? Ferrou, ferrou. Caraca, eu tô perdido. Eu tô perdido, aposto que eu vou voltar. Mas aqui tá diferente, na verdade, ó. Aqui tá. A textura tá um pouco diferente das madeiras. Peraí, o que tem pra pegar aqui? Ah, uma alavanca. Interessante. Carrega. Ok, eu posso prender ele aqui dentro? Talvez. Tá, calma aí, calma aí. Eu vim pra cá, na verdade, ó. Ok. Tá. Tá bom. Tô ferrado. Entra aqui, vai. Não tem nada aqui, né? Não, mas peraí. Achei que tinha visto ele lá na frente. Tá, então não, não, não. Entra aqui, vai.
Eu tô sentindo que eu vou demorar muito tempo aqui. Tudo bem, aqui meio que ele não vai conseguir vir, porque ele não se agacha, em teoria. Mas só em teoria. Talvez eu tenha que prender ele, hein? Talvez seja essa sacada. Vamos ver uma coisa aqui. Vamos por aqui. Vamos por aqui. Eu tô sem falar muito, galera, porque eu tenho que ouvir ele, tá? Só pra explicar. Ok, vem pra cá, ó. Não, ok. Bom, dá pra vir por aqui. Ai, droga. Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Ai, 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 ai. Ok. Eu não sei. Eu acho que ele tá aqui. Tá aqui, ó. Caraca. Ok. Eu preciso provavelmente passar por aqui, então. Tá. Eu tenho que descobrir, então. Ok, calma. Não posso me agachar, não, né? Não posso fazer nada. É, ferrou. Ferrou bastante. Bom, vamos lá então. Vou tentar chamar o cara pra cá. Quero que ele entre. Ele rola? Rola então entrar? Entrou, boa. Ok, vai. Vai. Sem luz. Vai sem luz, campeão. Vai sem luz. Isso. Não tô enxergando nada. Vamos lá. Ok. Tá, tá até o cara. Se eu acender aqui, ele me arrebenta. Você tem que se agachar? Ai, caramba, hein? Tá, calma aí, calma aí, calma aí. O cara tá ali. Vai, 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 vai. Ai, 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 ai. Tá bom. Por aqui. Tá. Ok, tô aqui. Tem alguma coisa aqui. Símbolo do mouse? Ficou estranho. Tá. Nada aqui. Ai, ele vai me arrebentar. Tá, tem um negócio no chão ali. Ah, ok, pegamos a chave de novo. E agora começa o pesadelo, né? Bom, eu tô no pesadelo faz alguns episódios já, né, Crash? Vamos lá, tem que voltar. Se eu acender a luz, ele me arrebenta. Então vai ter que ser escuro mesmo, galera. Desculpa aí. Mas você consegue ouvir, né? Acho que dá pra ver também. Eu deixei mais claro possível. Ok. Calma. E se eu ficar em pé, ele me arrebenta também. Tá. Vamos lá. Ele não faz esses barulhos não, hein? Ok. Aqui agora... Eu já morri aqui, galera, sei lá, 50, 60 vezes. Absurdo. Esse jogo agora eu tô morrendo muito, tá demorando muito pra gravar. Cada vez que a gente morre, volta no load game, então imagina a tristeza, né? Tá, eu vou ir na manhota aqui, galera, vou na manhota. Bom, aqui já posso ir a pé. Aqui, vamos lá. Ok, por aqui. Ai! Tá. Eu acho que... não tenho certeza. Peraí. Caraca, agora eu fiquei meio preso. Tô voltando? Não, não tô voltando. Tá, eu sei onde eu tô. Eu sei onde eu tô. Aqui. Dá pra se agachar aí? Dá, né?
Eu sei que deve estar ruim para vocês, pessoal, mas relaxa, tá? Vai ficar melhor. Lá na frente, tô vendo ele? Não, calma aí. Calma aí. Tá, abre isso aqui. Ok. Aqui. Se eu não tô completamente errado, aqui, ó. Tem que me agarrar. Mas eu tô vendo uma pessoa lá na frente. Não, eu tô louco. Não, tô louco, tá. Aqui, ó. Vamos lá. Por favor, que tem um save game aqui na frente. Maroto. Ai, não. Ok, tô... Ih, caraca. Não, peraí, tá. Vamos lá. Tem que ter um momento... Aqui. Boa. Sucesso, hein? Tudo no escuro, furtivo. Agora vem o bicho e me arrebenta. Boa. Vai. Por favor, save game. Ah, tem várias portas aqui, hein? Tá presa. Bom, se a tiazinha aparecer aqui num lugar tão fechado, assim ferrou, né? Ah, tem que achar uma segunda porta. Opa, save game. Boa, campeão, hein?